anteriormente em ponto de frenagem. Aiden, como você se sente prestes a pegar no volante para sua primeira corrida de Fórmula 1? Eu me sinto como uma criança. Olho ao meu redor e me vejo cercado dos meus heróis. E em relação ao Casper Ackermann, como está sendo a relação de vocês? Não foi minha culpa. Foi culpa de quem, então? Ele tentou impedir que te contratasse. Não queria bancar a babá. Todos nós temos pena de você, cara. Você nunca teve chance com ele. Recebi uma mensagem hoje dizendo pro Senhor. Estão de olho em você. Sabe qual é o problema dele, né? Acha que você tá muito velho. Respeito, mostre respeito. É assim que funciona. Que tal me mostrar um pouco de respeito? Que tal você merecer primeiro? Pra mim já deu. Você o quê? Vou me aposentar. Por que nada deu certo entre vocês? Ele ganha mais do que eu. O quê? Ele não me queria na equipe. Não, é. E acha que não tô na minha melhor fase? Nada disso é verdade, então? Sempre tem fofoca no paddock. E desde que ele chegou, um cara tá no centro de tudo. Quero que a gente busque o quarto lugar. Quero que a gente ganhe do Butler. E quero que a vaga seja sua. A Alfa Romeo segue firme pra incomodar a Alfa Tauri aqui. Butler se aproxima do Ackermann. Mas pra que lado ele vai? Uma frenagem tardia por dentro. Butler bate na barreira e parece ser o fim da corrida pra ele. A Alfa Romeo ainda está andando. Parece que o holandês vai continuar. Você precisa chegar em terceiro, Aiden. E o Casper? Deixamos o Aiden passar? Deixamos o Aiden passar. Conseguimos! Conseguimos! Já viu a batida? Butler tá bem? Com um ego ferido, talvez. Como foi introduzir uma nova equipe na Fórmula 1? Sabe, a primeira vez que você vê o seu carro com a sua marca e nome nele numa corrida oficial, junto com Ferrari, McLaren, Mercedes, é disso que eu tô falando. Soa como a realização de um sonho. Quem dera. Quando você percebeu o que a Konnersport tinha para oferecer? Temporada 2022, na saída dos boxes. O choque é normal acontecer. É um risco calculado. Mas o carro... O carro tinha problemas. Estamos na metade do Grand Prix de Miami e nada está definido. Temos desempenhos fantásticos hoje, principalmente do Aiden Jackson. Nunca vi um carro da Konnersport ser exigido dessa maneira. A equipe tem muito a provar e talvez o Jackson seja perfeito para isso. Continue assim, Aiden. Tente diminuir a distância com o carro da frente. Entendido.
a volta mais rápida da corrida. Continue assim. Nossa diferença atrás é de 1,8 segundos. Carro à frente veio colocar médios. Carro à frente com pneus médios. Posição à frente. A diferença de tempo para o carro de trás é de 4,3 segundos. A distância entre você e o carro de trás está ficando boa. Combustível para cerca de 5 voltas. Potência! Entendido, estamos vendo e verificando.
Ok, Aiden, você precisa abandonar. Pare o carro, por favor. Ah, isso é uma piada! Sinto muito, Aiden, encoste agora. Por favor, encoste. Ah, tá de brincadeira! Que tortura para o Jackson! Faltam poucas voltas para o fim e ele está fora do GP de Miami. A cada corrida, o carro está sendo um problema para a Consport. Isso deve ser frustrante para quem os pilota. O Aiden Jackson, da Connor Sport, não verá a bandeirada hoje. Aparentemente, seu companheiro sim. O abandono de Jackson coloca Devon Butler na briga somando pontos para a Connor Sport. O Aiden tá fora? Sim, problema no motor. Sorte que eu sigo aqui. Não força, Devon, por favor. Nós não podemos arriscar perder os dois carros. Tá no papo, cara. Tudo certo, Aiden? E aí, como tá o Devon? Ao que parece, ele vai conseguir somar pontos para a equipe. Bom pra ele. Se não é uma coisa, é outra. Por acaso não viu o que aconteceu hoje? Aiden, olha só, eu concordo plenamente com você. A gente tá fazendo o melhor. Eu sei que o carro não é perfeito, mas... Andrew, é em todas as corridas. Enquanto isso, eu vou perdendo pontos fáceis assim? Toc, toc. Parece que o clima tá meio tenso por aqui. O que foi que eu perdi? Agora não, Devon. Eu e o Aiden falávamos sobre os problemas do carro. De novo? Achei que isso tava resolvido. Hoje foi de boa pra mim, tranquilo. Como dizem, às vezes o problema é uma pecinha atrás do volante. Cara. Pode olhar os meus dados de configuração quando quiser, eu já disse, talvez ajude. E eu já te falei, não é um problema de configuração. O problema é que... O Jackson, esse foi o problema de 2022. Pergunta pra quem quiser. No fim de 2021... Todo mundo pensava que o Aiden seria contratado por uma das três grandes. Mas eu acho que não fecharam, então nós dois assinamos com a Connor Sport. E acha que isso afetou o Aiden? Sem dúvida. Na temporada de 2022, o Jackson foi tenebroso. Aiden, só pra constar, a equipe acabou de me enviar os últimos dados de telemetria. Ok, mas não precisa de dados, eu já sei o que rolou. Faça por mim, beleza? Dá uma olhada neles e me avisa se notar alguma coisa estranha. Quero resolver esses problemas o mais rápido possível pra você. Ok, obrigado, Andrew. Tranquilo, você sabe que tem meu apoio. Lembra o que eu disse quando você chegou à equipe? Eu não vou te decepcionar. O Ackerman não iria me deixar em paz. É a cara do Casper. Sabia que ele também me disse isso? Mas não tá fácil. Uma hora é o carro, outra hora é o Devon se metendo. Tem muita coisa envolvida, mas somos uma equipe. A gente guia. Vou pedir pro Devon te dar um pouco de espaço, tanto dentro quanto fora da pista. Beleza? Boa sorte com isso.